Não. Resolva. Resolva a equação diferencial linear, que é não homogênea, tá? Essa daqui eu já fiz, hein? Deixa eu ver aqui. Outro. Tá? F duas linhas de x. Tá? F duas linhas de x mais F de x igual a seno de x, tá? F2 linha de x mais f de x igual a seno de x. Então, resolvi esta equação aí, tá? F2 linha de x mais f de x igual a seno de x. Então, solução. Solução. Então veja, vamos atrás da solução da homogênea, não é? Então, a equação característica, a equação característica é o 2 mais u igual a zero, de quem? Da equação diferencial linear homogênea, EDLH. Qual é a equação diferencial homogênea? F2 linhas de x. Hã? Mais u igual a zero. Mais f de x igual a zero. Essa é a equação homogênea. Mais um, é mais um, desculpa, mais um. Mais um. Eu tenho toda a razão. Mais um igual a zero. Da equação diferencial linear homogênea, tem duas raízes complexas, né? Tá? Tem duas raízes complexas. Quais são? E menos I. E menos I. Tá bom? I e menos I. Ou seja, são equações da forma alfa mais I beta, onde o alfa é zero, é alfa mais I beta. E alfa menos e beta, onde o alfa é quanto? O alfa é zero e o beta é 1. Tá certo? É o número complexo 0 mais i. Tá? Nós estamos diante da situação que você, o número complexo 0 mais 1i. Alfa 0, beta é 1. É raiz da equação característica. Então, nesse caso, a solução geral da equação homogênea é uma combinação linear de e elevado a alfa x cosseno de beta x e e elevado a alfa x seno de beta x, que no caso, como alfa é zero, vai ficar só seno e cosseno, tá? Então, qual é a conclusão? Daí,
daí a solução geral ψg de quem? Da equação diferencial linear homogênea é dada por. É dada por o quê? Lá. Vou desligar aqui porque a bateria está fraca. Lá. Vamos lá. Psi, né? Psi. Eu uso psi para homogêneo. É dada por psi g de x igual a quem? É a cosseno de x, né? A cosseno de x, tá? Mais b seno de x. Qualquer que seja o x real, onde a e b são constantes reais. Isso é a solução geral da equação homogênea. Tá? Da equação homogênea. Bem, aí olhe para cá. Olhe para cá, né? Isso aqui, vamos atrás da solução particular da não homogênea. Isso aqui é o número da forma e elevado a alfa x seno de beta x. Seno de beta x. Onde o alfa é zero e o beta é um. Então, o número alfa mais e beta é a raiz da equação homogênea. Desculpe. O número alfa mais e beta é a raiz da equação característica associada à equação homogênea. Portanto, a minha solução particular, tá, que eu vou atrás, tá certo? Não, eu não vou poder ir atrás de uma solução particular que seja combinação linear de seno e do cosseno em x. Porque isso já é solução da homogênea. Portanto, não será a solução da não homogênea. Então, eu vou ter que pegar isso aqui e multiplicar por quê? Por x. Para ter uma solução particular da não homogêneo, tá? E aí começa toda a engenharia, né? Dados A e B reais, seja φ a função da forma x, tá? Ax cosseno de x, cosseno de x, mais o quê? Px seno de x. Eu estou multiplicando isso aqui por x, ok? A e b constantes. Φ cosseno de x, onde qualquer que seja o x real, qualquer que seja o x real, o a e b já são reais, isso, né? Não tem um onde não, não cabe mais um onde. Bem, a teoria diz que eu
tenho sucesso, que eu terei sucesso em buscar uma solução dessa forma da equação diferencial não homogênea, tá? Deixa eu apagar isso aqui, é só para ter um entendimento, tá? Pronto, já está entendido, tá? Que isso aqui precisa. Bem, mas eu tenho que derivar e jogar na equação. Então, primeiro, se φ é dessa forma, tem-se. Quem é a derivada da φ em x? Derivada da φ em x vai ficar o quê? A cosseno de x. Muito bem. Menos ax seno de x. Tá? Mais b seno de x. Mais bx cosseno de x. Tá? Dá para juntar alguma coisa? Não. Não dá para juntar nada. Tá? Não dá para juntar nada. Qualquer que seja x real. E agora vamos ver quem é a derivada segunda. Ψ duas linhas em x. Quem é? Aí vai ficar. Vamos com calma. Menos a seno de x. Agora a derivada aqui. Menos a, derivada dessa, tá? Menos a seno de x, menos ax cosseno de x, que eu estou usando a regra do produto. Ok? Então, já foi a derivada dessa, já foi a derivada dessa, né? Já foi a derivada dessa, certo? Agora vamos à derivada dessa, né? Derivada dessa é quem? Mais b. Cosseno de x. Então, a derivada dessa foi. Agora, vamos à derivada dessa. Tá? Mais b. Mais b. Cosseno de x. Menos bx seno de x. Beleza. Seno de x. E aqui eu posso agrupar, certo? Então, vamos agrupar, se eu não errei. Agrupando, o que é que multiplica só o seno? Menos 2a. Menos 2a, seno de x. Multiplica só o seno, dá isso. O que é que multiplica só o cosseno? Mais 2b, cosseno de x. Agora, o que é que multiplica x vezes o seno? Só tem uma, né? Um? Menos bx seno de x. E o que é que multiplica x vezes o cosseno? Menos ax cosseno de x. Isso aqui, qualquer que seja x real. Olha aqui, o que eu fiz aqui, calculei para a função φ dessa forma, onde a e b são dois números reais, constantes, portanto, a derivada primeira de ψ, né, para ψ dessa forma, onde a e b são constantes reais, a derivada primeira da ψ em x é isso aí, tá? E a derivada segunda é isso aqui. Deixa eu apagar essas coisas aqui, que agora... Se deixar, vai atrapalhar. Pronto. Daí, aí agora vem a engenharia de fato, né? Daí, ψ é solução de quem? Da equação diferencial linear, o quê? Não homogênea. Se somente se, o quê? ψ duas linhas de x, né, ó, ψ duas linhas de x, peguei a equação, essa daqui, ó, ψ duas linhas de x, mais ψ em x, isso é igual a quê? Seno de x. Qualquer que seja o x real. Que ocorre se somente se, agora é jogar. ψ duas linhas. Quem é ψ duas linhas? Menos 2a seno de x
mais 2b cosseno de x menos bx seno de x menos ax seno de x. Esqueci nada, não? Verifique aí se eu esqueci alguma coisa. Isso é a derivada segunda, tá? Esqueci nada, não, né? Mais Px em x. Mais Px em x. Quanto é Px em x? Mais ax, o quê? Cosseno de x. Mais o quê? Tá certo. Como é? Bora ver. A conta aqui tá certa? A conta aqui em cima? É. Ela tá na última linha, ó. Ó, aqui? Na última linha, lá embaixo. Lá embaixo, lá embaixo. É que tem menos bx sendo x, menos ax sendo x. Menos 2a sendo x. Mais 2b cosseno de x. Menos bx sendo x. Menos ax cosseno de x, né? Ah, isso aqui tá errado, tá errado. Já ia errar, viu? Menos ax cosseno de x. Obrigado. De novo, ó. Menos 2a seno de x, mais 2b cosseno de x, menos bx seno de x, menos ax cosseno de x. Isso encerra a derivada segunda, né? Mais a φ. Então fica mais a ψ em x, mais ax cosseno de x, mais bx seno de x. Pronto, isso encerra a ψ. Isso tem que ser igual a quê? A seno de x, né? Qualquer que seja o x real. Que é se, somente se. Agora vamos agrupar o que dá. O que é que multiplica só o seno? Cortar o quê? Ah, os quatro últimos termos? Os quatro? Ah, é, exatamente, ó. Beleza, beleza. Saiu melhor do que encomenda. Esse aqui, né? Vai embora com esse, ó. Esse aqui, vai embora com esse. Ótimo. Então, é se somente se, o quê? Menos 2a seno de x, mais o quê? Mais 2b cosseno de x. Isso é igual a quê? Seno de x, qualquer que seja o x real. Isso ocorre, com certeza, se o 2a foi igual a menos 1, né? Ou seja, o a foi menos 1 meio. E o b, e o 2b igual a zero, que é o b igual a zero. Se isso ocorre, se isso, então isso. Só que assim, somente se, porque as funções são linearmente dependentes. Dá. Acabou. Acabou, né? Tá? Logo, tá? Logo. Logo. Qual é a conclusão? Logo, φp de x igual a quem? A, né? Que é canto? Menos 1 meio. Menos 1 meio. De x cosseno de x. Qualquer que seja o x real, né? O b é zero, né? É solução particular, né? Para ficar bem claro.
da equação diferencial linear não homogênea. Portanto, a solução geral PCG da equação diferencial linear não homogênea é dada por PCG em X igual a quê? É a solução geral da homogênea, onde está ela? Aqui. A cosseno de X mais B seno de X. Mais a solução particular que eu tenho. Mais uma, a solução particular, não existe a solução. Uma solução particular, artigo indefinido. Estou falando errado. Menos 1/2 de X cosseno de X. Qualquer que seja o X real, onde A e B se acham. Tá certo? Então tá aí, tá certo? Pronto, começa o...